Alô, alô, cano gerente do Mastruz da Sorte! Essa semana, edição 96 do Mastruz da Sorte, 10 motos Honda Fan! Isso mesmo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! São 10 motos Honda Fan, só no quarto prêmio! Veja sua premiação! Primeiro e segundo prêmio, uma moto Honda Fan CG 125 0 km! Sugestão total no valor de R$5.000 cada! No terceiro prêmio, são R$6.000 em dinheiro, líquido de imposto e renda para você fazer o que você quiser. E o quarto prêmio é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 motos Honda Fan para você. Sugestão total no valor de R$50.000. Já imaginou? Tudo isso só no quarto prêmio. 10 motos Honda Fan para você mudar de vida. E na rodada premiada, 10 smartphones. São 14 prêmios para você. Mastruz da Sorte, transformando sonhos em realidade. Todo mundo louco, oba. Tá todo mundo louco, oba. Todo mundo louco, oba. Tá todo mundo louco, oba.